Não, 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 não!
você agora. Vamos pedir ao Deus Todo-Poderoso que liberte dessa enfermidade. Deus de bondade e misericórdia. Tá ficando pior. Tá ficando pior. É, estamos expulsando esse espírito maligno que tem atormentado esta vida, que seja liberto totalmente, seja desfeita a operação maligna desta vida agora. Amém. Don't you dare touch me! Stand back! No!